Bom, vamos então a um pouco de música, pode ser? A turma está pronta, então a seguir à primeira apresentação dos Pesticida. Eles aí estão com um novo disco que se chama Portem-se Bem, que é precisamente o que esta turma faz todos os dias nas aulas. É mesmo. Agora podem-se portar bem também com os Pesticida. Eles aí estão. O primeiro tema chama-se Paulinha, Pesticida. Paulinha, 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 Paulinha.